Olha só, pessoal, Bolsa Família, antecipado para segunda-feira, dia 10. Veja o calendário oficial. Boa tarde, deixa o like aí, se inscreva no canal. Alguns beneficiários do Bolsa Família que terão o pagamento do benefício adiantado, confira os detalhes. Em alguns meses desse ano, o Bolsa Família foi pago antecipadamente, como ocorreu em fevereiro, quando o cronograma dos repasses teve início no dia 13 e também em abril, que o pagamento começou no dia 14. Diante disso, muitas famílias também criaram aquela expectativa. Muitas famílias criam a expectativa de que o benefício pode ser pago antes do previsto e assim ter o acesso ao dinheiro mais cedo. No entanto, nesse mês de julho, o pagamento não será antecipado de modo que ocorrerá de forma padrão, sendo nos últimos 10 dias de cada mês. Portanto, os repasses do Bolsa Família neste mês terão início dia 18 e vão até o dia 31. No entanto, há alguns benefícios que terão os pagamentos adiantados. Confira mais detalhes e confira o calendário. E se você chegou agora aqui no canal, esmaga o like aí, tá pessoal? Deixa o like aí, ajuda o canal. Bolsa Família antecipado. Nesse mês, assim como ocorreu nos outros meses, por exemplo, aquelas que estão com os pagamentos do Bolsa Família agendado para acontecer na segunda-feira, poderão receber o benefício no sábado, imediatamente anteriormente. Dessa forma, receberão a quantia de forma antecipada e os beneficiários com o NIS de descrição social, que é o NIS terminado em seguinte, número 5 e 0, confira o calendário oficial completo do Bolsa Família nesse mês de julho. E vocês aí, presta bem atenção como é que vai funcionar a questão dos novos valores, as novas datas, né? As novas datas são duas, né? São duas datas que vai ser ter o direito de antecipar, né? Dentro do contexto aí, tá bom? Por exemplo, todas as pessoas que têm o último dígito do NIS, vamos lá, quem tem o 1, o pagamento ele está oficialmente para começar só dia 18, tá? Lembrando que dia 10 o dinheiro vai cair na conta digital, tá, pessoal? Que eu vou postar logo o calendário, depois eu explico qual é o que vai cair antes. Dia 1 é dia 18, dia 2 é dia 19, o NIS 3 é dia 20 de julho, NIS 4, 21 de julho, o NIS 5, 24 de julho. Aí esse NIS 5 que vocês estão vendo aí escurinho, ele vai ser dois dias antes, vai ser dia 22, vai ser antecipado por isso. O NIS 6, 25 de julho, o NIS 7, 26 de julho, o NIS 8, 27 de julho, o NIS 9, 28 de julho e o NIS 0, 31 de julho. Vale lembrar que o Bolsa Família, além dos valores de 600, as famílias beneficiárias do Bolsa Família ainda têm direito aos valores adicionais, como aquele de R$50, R$150 e assim por diante. E a Caixa Econômica Federal, a partir de segunda-feira, já começa a disponibilizar os pagamentos no Caixa Tem para consulta. E para você saber mais detalhes como é que vai ficar essa consulta, tá bom, pessoal? À noite eu trago essa informação e trago todo o calendário, como é que vai ser essa liberação já para amanhã do pagamento do Bolsa Família. Tá bom, galera? É isso aí, galera. Vou encerrando esse vídeo por aqui. Deixe seu gostei, deixe seu like. Muito obrigado e boa tarde a todos vocês.